Ganhei do Juliano. Ganhei, me deu, mano. Caraca, viado. Igual o pai, mano. Que isso. Mais um dia aí, hoje tá com sol. Vamos aproveitar. Ressaca, querido? Nossa senhora. chegou 8 horas da manhã. E aí, gordinho? O papai vai montar agora. Skate dos sonhos, dá um salve aí. Salve, firma, tô aqui em Barça. O pé tá recuperando, mas dá pra dar uma arrumadinha aí sexta-feira de volta, se vocês quiserem. Parecendo um grande. Fortalecendo! Exatamente, rapaziada. Parceiro do Gordinho do Game e agora parceiro da The Mafia também. Tá fortalecendo o nosso irmão, tá ligado? Ajudou na viagem do cara, tá ajudando ele mensalmente com material. Firmeza, valeu? Se você tá assistindo esse vídeo aí, na descrição tem o link deles e... Exatamente, tem um desconto lá, um código da The Mafia. Eu também, Gordinho do Game 2019. Você sabe que tem 10% de desconto. Exatamente, agora montar meu carrinho. E JP, obrigado pela lixa, meu mano. Wolf Grip Tape. A da firma. Comercial de lixo. Como é que faz comercial de lixo? Comercial da lixa é o seguinte. Tá ligado o empreendimento do camarada? Moleque quer correria. Do teu, do meu, de alguém. Fortalece. É isso aí, galera. Aqui tá a equipe da Wolf Grip Tape. Aí. Sou vira-lata. Ih, tira os funk da parte. Vambora, partiu. O demafa da marca pica, caralho, o menor. Coxi, salve Coxi. Galera, mano foi expulso da balada ontem por causa do Coxi, apitando no meio da festa. Deu certo? Certo, caralho. Ó. Oh. Só dá certo aqui, mano. É o que tá errado, dá certo. Caralho, moleque! Isso! Você é time, porra! Caralho, meu irmão, profissa! Feriado, feriado da independência da Catalunha. A gente não sabe muito a respeito, mas ao decorrer do vídeo a gente explica, mas aí, ó. Hoje é feriado, vamos ganhar pro centro. Acho que vai ter uma galera lá, umas bandeiras. Enfim, aí a gente conta essa história melhor pra vocês. Mais um dia com a família, ó. Eu tô em Barça porque é minha primeira vez. Tô em BCN, minha primeira vez. Tá doido, vamos. Agora tem a escada, gordinho, pra ajudar. Tá doido? Tá vendo? Mais uma só? Vai expulsar nós. Baixando. Suou. Vai, vamos voltar. Sorridente. Tá dando bom dia quando acorda. Coisa linda. Aquele pique. Pagando passagem na cautela pra não ser preso. Tá foda, rapaziada. Os caras estão falando até cobrar camisa de força pra mim. Vê se pode. Mano, é cleptomaníaco, cria. Deixou sozinho no mercado, botou só depois de 12 horas. Acho que primeiro. Passei. E o mês pensado. É doido. The North Face. Adidas. Alas. Nike. Só prima. Sente. Louis V. Vai, mano! Vai! Vai,
Foi logo no Gabrão. Ah, qual é, velho? É isso, vai ver isso, é mano, mina, é isso. Tem mais essa hoje em dia, não tem mais tem essa. Tem mais essa. Europa tá liberado. Mano, chão. Até os picos que é ruim é bom. Todo lugar tem pico aqui. Feedback é meu, galera, centro da cidade é foda, tem que ficar de olho nas mochilas sempre. Joana. Tu DNI, passaporte. Apaga la música. Esqueci meu RG em casa, mano. Bagulho de troca de roupa, bota mesmo, bota o chinelo pra fazer foto. Por isso que é cheio de marra, cara. O que ele fez pra mim? Ele falou, esqueceu seu passaporte, vou ter que levar. Tá doido. Logo, tá doido. E eu sou o único que tá sem o documento hoje. E até eu tenho assim. Ele veio direto em mim. Joana, you're busy, body busy tonight. Joana, making on the dummy tonight. Joana, you're busy, body giving me life, oh. Hey, life, hey. How you do me like Joana? Joana. How you do me like Joana? Joana. How you gonna do me like Joana? Joana. Hey, Joana. Vacuum na Espanha, a Bup, minha parte. A gente tá no El Gothic. Cara, que isso for? Cinema. Cinema? Cinema. High five, high five. Reginaldo falou. Como é que tá, meu parceiro? Saudade, caralho. E aí, Roubado? Saudade? Beleza? Tá vivo? É que louco, cara. Valeu. Esperone, mano. Lá de São Paulo, tu ficou na casa dele aí. Qual é? Satisfação, mano. Tá na correria aí também. Vai. Vem, Paulada. Dá um salve aí. Um gole. Dona Socorro, te amo. Nosso mano Paulada tá fazendo a temporada aqui nas Euro. Tiramos ele aqui, ó. Aquele esquema, aquela mágica, né? Vambora. Final da trip, fazer uma camisa com as fotos. Aqui, ó, verdadeira Barcelona. As Rosinhas, rapaziada. Justamente de Barcelona, Trompe, Roma, D'Agusti, local dele centro. Excursionistas. Nista. E que é isso? Excursão, quer dizer, então. Excursionistas. Exorcistas. Caramba, eu nunca imaginei ver um lugar assim. Lugar gótico, com a... Gótico, né? Tranquilão, bem gótico. Jazzinho rolando. Os gárgulas tomando um sol ali, bem de boa. Tranquilão, bem gótico. Nunca imaginei estar num lugar assim tão gótico. Espero poder conhecer mais lugares assim. Gótico. Pô, irado, mano. Imagina, o bagulho tem muita história, mano. Tava até se arrepiando aqui, ó. Tava. Agora não mais, já... Calmou. Já passou a sensação. Já passou a sensação, mas... Maneiro. É ou não é, gordão? É o quê? É ou não é? É. Yes. Si. Sini. É nessa parte aqui, ó. Ao som de... Gótico. High five. Free high five. Free high five. Pô, muito bom, cara. Muita cultura, né, cara? O objetivo é foda que reúne, sinais, né? Botar o chapéu do lado, vamos sambar. Absorver, né, pai? Viver. Estamos felizes pra caralho. Viver.
Aí. Não sei, acho que é um momento que os padres daqui pai, acho que é, né? Um cara pegando outro cara, que porra é essa? Tá doido? Cara, tinha uma foto daqui, tá doido, viado, na moral mesmo. Ele gosta de ser lá dentro do saco, olha lá. E fica pedindo pros outros filmar as paradas. Bate a foto aí. Porra, vou meter a mão nesse bagulho cheio de cima. Qual o nome do monumento? Boquetón de La Espanha. Boquetón. O Ru é mole, quero ver botar um euro, hein? Manifestação a favor da independência da Catalunha da Espanha. Os caras querem ser independentes, tá mó treta. Cash bem empalhado. A Tecifa colada. Tá lotado o centro da cidade, não tem mais como andar de skate. Tá rolando a manifestação, então a gente vai ter que sair daqui um pouco do tumulto e tentar achar um pico, qualquer piquinho pra andar. Olha o tanto de gente. Feriado aqui em Barcelona, dia da Catalunha, impossível de andar. Vamos tentar sair daqui dessa multidão e achar algum piquinho. Nossa senhora, chega de crowd, mano. Tá osso, andamos pra caralho, pra lá e pra cá. Tá rolando essa separação da Catalunha da Espanha e tá tendo manifestação, protesto, um monte de coisa aí. E aí os picos do centro ficam babados. Vamos fazer mais uma sessão aqui. Sair pra comer um bagulho, depois ficar livre de câmera, porque tá estressante já ficar andando pra lá e pra cá. Conhecendo os bicos aí, passando pra fazer esse check, essa borda aí, mas tô vendo que tá rolando um skate stop aí. Babaro. Mike Zuckerberg mandou no li radio no slide. Cara, morta da balada, né? Morta da balada, né? E essa saquinha de leve. I tell you, say I love you, oh. My money, my body, now your own, oh baby. 30 billion for the account, oh. Hey, Versace and Gucci for your body, oh baby. Nadu, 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 gara, gara for me. Nadu, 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 say that, oh. Nadu, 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 shakara, oh. My number one in tutu. Sipping brook tutu. For your love it tutu. I go tutu tutu tutu. Biko obiano ju. Say you do me juju. Cause I'm feeling the juju. Shake it to you. I wanna dash it to you. Pô, desde manhã comemos só metade de um pão de fome com queijo e presunto. Já são quase 7 da noite.
Tô aqui roxo de fome já. Amanhã tem mais. Amanhã tem mais, é isso aí. Vira homem. Vai, Hugão, onde é que o Hugão trouxe nós? Fala, Hugão. Bem-vindo. É o Raval. Tem 5 meses, 6 meses. Tamo aí, né? No corre, andando de skate. Melhor lugar do mundo, né? Conhecendo as melhores pessoas, meus amigos tudo aí agora. Esse aqui é Relíquia, aí BH. É nóis. Só monstro, aí Bill. Vamos meus queridos, como é que tá? Fala aí, classe A. De primeira classe. Deus. Pô, depois pega meu contato aí, vamos fazer um projeto pro app. Que isso? O que aconteceu hoje? Hã? O que aconteceu ainda agora? Do quê? Do mano? É. Pô, o mano que eu vi no Instagram direto, o Roger Silva, eu fui trocar ele, pensando que ele ia ficar surpreso, tá ligado? Não, não, eu fiquei surpreso, mano. Mas no final ele que me conheceu, velho. Tá doido? Ai. Ai, qual a tia dele? Gordinho famoso, sendo reconhecido pelos bravos. Tá, fiquei de cara quando o cara me reconheceu. Falei, você aqui, Gordinho? Eu preciso que o cara nem entender o que eu falei pra ele, o cara me reconhecer, tá doido, foda. E aí, Gordinho, e essa vista aí? Finalizar o dia. Você tá achando da trip? A hora. Mas tomara que até sexta o pé fique melhor pra mim lá no máquina. Tá certo. Ei! É isso, finalizando o dia. Esse visual 360 da cidade. É nóis, Barcelona. O demafa da marca pica, caralho, o menor. Your favorite boy, Techno, on the beat. Mix Monster.